Você acabou de chegar no Flash do Flow. Esse não é o canal oficial do Flow Podcast, mas a gente dá todo o nosso apoio pra ele, tá bom? Então se você ainda não é inscrito, se inscreve aí e deixa seu like, tá ligado? O Rio? Vem no ouro aqui, ó. Tem um nome certo? Garimpo. Garimpeiro. Porra, é isso. Sua mãe te garimpou, mano. As ideias. Não é? Mas é isso? Não é? Não. Mas eu ainda tô confuso com o lance. Eu sou garimpado? Sim, eu tô confuso com o lance do passado, do presente e do futuro. Tipo assim, esse gole agora. É bem pensado, né, mano? O gole agora já virou passado. Isso, o gole sim. Já foi. Mas e o que você tá falando? Agora é presente, e em questão de segundo da outra palavra que vim, vai vir, se tornar passado. Acredita em ETs, olha? Acredito depois que uma mulher me contou uma história que viu um. Não, mas ela não pode estar inventando? Não, mas do jeito que ela foi com emoção chorando, pra quê? Ela tava tem atuando. Gente que é ator. Eu olhei se tinha alguma câmera, não tinha nenhuma câmera, ela tava atuando. Ah, não, se não postou, não é verdade. Não, mas então, você, conta a história, você conta a história. É o cara que mais faz coisa com câmera escondida, eu acho que ela não podia ter uma. Ah, mano, sei lá, mas ela falou com emoção que eu acreditei, mano. E qual que foi a história? Conta eu a história. Fui em Peruíbe, que é onde já surgiu um, e a dona da pizzaria, que eu não sei o nome agora. Que eu fui o ET abriu uma pizzaria? Não, eu fui comer na pizzaria, a dona contou a história. Calma aí. Porque eu tava curioso de saber se tinha ET ali mesmo, né, mano? Daí eu falei, então me conta uma história aí. Daí ela contou uma história, mano. Ela falou que foi passear com o marido, né? Uhum. Daí ela ficou hipnotizada a hora que apareceu um. Ela não conseguiu se mexer a hora que viu o cara. Apareceu um quê, caralho? Um ET? É, um ET. Não, mas como é que ela sabe que era um ET? Podia ser só o Boto. Características, né? Quais são as características? Ela que disse, que ela disse que era não, prateado, com os olhos... Ah, eu até falei, não era eu não, mano. Prateado. Prateado, ela contou isso. Prateado. Ai, entendi, cara. Prateado, olhudo... Era o ser, não era uma nave, era um ET mesmo. O cara em pé. É igual a gente vê tava, como tipo, ilustração. Na prata, assim. Igual a ilustração. Mas era uma mata que ela tava. Ah. E a partir do momento que ela viu, ela ficou hipnotizada, não conseguiu se mexer. Até queria pegar o não celular dela. Não era o Pyong dela. Ali, não? Né? Ele era prateado. Mas tipo, ela tentou pegar o celular, não conseguiu, porque tava hipnotizada. Pra tirar uma foto, é. Pra falar aí, caralho, olha quem me trombou. É, porque eu mesmo você acredito... Você acha que isso é muito conveniente? Tirar uma não, foto do ET, lógico. Não, não, tipo, conveniente, tipo, peça... ah, eu não consegui tirar uma foto porque eu fiquei hipnotizado. É verdade, né? Dá valorizada na história, né? Eu duvido, desculpa, Zóia, mas eu duvido de tudo, entendeu? Eu sou o cara chato que não acredita em não, nada. Não, mas teve vários amigos meus que chegou contando história assim, eu não acreditei, porque eu falei, mano, eu sei que você fuma, caralho. Então, era brisa. Agora, a mulher não tinha tendência nenhuma de usuária de droga ou algo do tipo e tava contando naturalmente mesmo. Até brilhou o olho dela não, de lágrimas. Ela não parecia estar mentindo de jeito nenhum. Não, mesmo. Mano. Você é um polígrafo, então? Isso que me fez confiar aqui mesmo. Nossa, mas como então. Que você sabe que a pessoa não tá mentindo pra você? Ah, mano, tanto lugar pro ET e vai pra Peruíbe, mano. Não, o ET sem senso crítico algum, né? Não, ela não conseguiu sei, sair do planeta dele. O porquê que eles aparecem lá, né? Por quê? Não, mas continua contando a história, cara. Cidade tropical, carai. Sei lá, que é mais afastado. Pode pegar uma praia, né? Uma praia. Ah, mas pode ir pra Bertioga. Vai surfar, né? Com a nave, cara. Vai pra Punta Cana aí, cara. É, vai pra Puntinho. Tá, aí, não, ela... mano, mas gera muita dúvida. Porra, assim. Essa foi a história que você confiou no ET? Foi, cara. Que história merda! Eu achei que uma história mó foda, uma história assim... Aí o ET tem apareceu, cara... ela conseguiu tirar a foto. Fala. Outro cara que me chegou e me falou... Que é um do integrante do La Fênix lá, não sei se você conhece. Fala o nome dele. Ele falou que aconteceu com ele, que qual ele o nome dele? Foi dormir o Rodney. O Rodney, conhece o Rodney? Daí todo ele chegou, conhece. Falou assim, que foi dormir e tipo, meio que sonhou que tava com um ET, tá ligado? E depois ele acordou e tava com uma mancha, então nesse sonho ele... Ele tinha essa mancha no sonho? Não, antes de dormir não tinha, ele acordou com a mancha. Ele cê fez é louco. O que ele acreditar. Que é será que ele não dormiu sem querer numa concentração do Palmeiras? Que ele acordou com a mancha? Boa, hein, mano. Mas continuando a história. A mancha cagou que ele teve foi que um sonho não que aplicou um chip nele. O eita ET aplicou porra. Um chip nele. E ele acordou com essa mancha bem onde tava o chip. Ele só acreditou porque viu a mancha. Porque a hora que ele acordou, ele falou, é um sonho só, mas... Você acreditou no Rod?
Ah, só por causa da mancha. Você tem cheiro de droga. Pô, mas essas histórias são muito bostas, olha. Mano, foi o que me contaram, não é minha história. Não, mas o problema não é ter te contado, o problema é você ter acreditado. É, então! Não, tem muita coisa que a gente não acredita, eu só acredito com prova, e a mancha era o não, quê? Mas você falou que... Não, mas a prova... Olha aí a mancha, a mancha. A mostrou a mancha? Pode ser que aconteceu outra coisa, mas ninguém sabe, né, mano? Ele se queimou no fogão... E falou que foi o ET. Então! Não, mas eu acreditei um pouco só. Mas não. O da mulher da pizzaria foi mais. Você mais. Acreditou só um pouquinho. Ô, é. Zóio, você toparia saindo daqui, pegar o carro, ir pra Peruíbe, nessa pizzaria, e filmar o relato dessa moça? Sim, porque daí tá? O pessoal ia tirar a conclusão, né? Sim, porque ela vai estar falando e a gente vai ter registro registrado, porque talvez a galera esteja duvidando de você. E eu mesmo vou saber, porque ela contou a história e se ela falar outra, eu vou falar, não, mas você mudou, você falou isso pra mim. Isso, você vai contestar ela lá. É. Porque você mata a cobra e mostra o pau, né? Sim. Mata a cobra e mostra o cu. Porque pau a gente não vê. É, o pau é. Isso aí é o cara lá, o Tourette lá. Você tem vontade de gravar com os caras do Sim, mano, ia ser da hora. O Alec. Perdido com o mano. Ó, mano, os malucos têm problema, mano. Os caras têm problema, né, mano? Caralho, mano, o Alec tá de férias e você não sabe onde o Alec tá. Você não fica com medo? Ele falou que tá com pessoas confiáveis.